Semana 7 do Wide Receiver Film Room, e para essa semana eu vou deixar o próprio Wide Receiver se apresentar. Solta o vídeo aí. What's up, Patrick? I'm Tyler Lockett from the Seattle Seahawks. And I heard that you're doing a lot of great stuff in Brazil with football. And hopefully one day I could be able to come down there and see everything that it is that you're doing. I know that everybody's loving everything. I know that you're helping them pursue their dreams. And I know that they're going to be and conquer and do whatever it is in life that they dream of doing. I thank you for being an inspiration. And I thank you for being able to be selfless and helping everybody out. Changing one person at a time, not only with your words, but with actions. Mano, o coração até erra as batidas aqui só de ver esse vídeo. Muito legal, uma época aí que eu consegui contato com o Tyler Lockett. De qualquer forma, cara, ele foi simplesmente insano nesse último final de semana. Prime time, Sunday Night Football. E o cara teve 15 recepções, 200 jardas e 3 touchdowns. Todo mundo sabe que ele é uma ameaça vertical. Costuma ganhar muitas bolas no fundo. Mas esse jogo mostrou o quão completo ele tá como recebedor. O quão ele tem aprimorado o seu jogo, melhorado seus releases, melhorado seus stems. Tem entendido mais sobre cobertura e tem conseguido aplicar isso no seu jogo. Então, já que a gente tá falando sobre um wide receiver completo, convidei para essa semana o Vitor Dutra, o famoso Mochila, coordenador ofensivo da Portuguesa FA, para estar com a gente e compartilhar um pouquinho tudo que ele sabe sobre defesa, sobre as técnicas que o Tyler Lockett usou. Que é um cara que entende bastante da posição de wide receiver e eu tenho certeza que vai agregar muito para esse nosso projeto aqui. Então é isso, Mochila, bora quebrar tudo. E aí, galera? E aí, Patrick? Beleza? Obrigado pelo convite, cara. Eu tô muito ansioso pra falar do Tyler Lockett aqui hoje. Quem me conhece sabe que eu gosto de falar de futebol americano em qualquer circunstância. A minha posição predileta é WR. Entre os WRs da NFL, o Tyler Lockett é um dos meus prediletos. Desde o draft, assim, eu sempre soube que ele ia ser uma estrela. Queria muito que os Dolphins tivessem draftado ele. Não draftaram, infelizmente, deixaram passar pro Seahawks. Tá sendo muito legal ver como ele, de fato, se tornou um cara muito técnico. Acho que ele é muito underrated. Eu tô ansioso pra poder mostrar pra vocês aí o que faz dele um jogador tão especial. Vamos lá. E eu venho repetindo. Se vocês querem aumentar o seu QI de futebol americano, entenderem mais do jogo como um todo, não só da posição de wide receiver, mas o que acontece no backfield, o que está acontecendo na defesa, as coberturas, as possibilidades de blitz, as tendências, cara, cola no link da descrição. O curso do Football IQ custa só R$14,99. E ele tem mais de 50 vídeos disponíveis para você saber tudo o que você precisa de parte tática e teórica do jogo. Então essa é a oportunidade de aprender mais sobre o que está acontecendo nas quatro linhas e chegar em 2021 pronto para usar esse seu QI de futebol americano a seu favor dentro do jogo. Beleza? Então solta a vinheta aí e bora quebrar tudo. A primeira recepção do Lockett da partida já foi uma recepção absurda e eu vou mostrar a importância de você começar o jogo tão bem. Na primeira jogada do jogo, o Lockett tá alinhado aqui na parte de baixo da tela. Tava em 2x2, o Seahawks mandou o motion do DK lá pra parte de cima da tela, formando uma trips e isolando o Lockett na parte de baixo. O Cardinals está mostrando dois safeties out, fazendo uma marcação pessoal. Uma coisa que logo no início da jogada a gente já dá pra notar é a diferença do stance do Patrick Peterson quando ele tá no press, no lock. Principalmente o corner, quando ele tá nesse stance de press, ele tá com a base paralela e o corpo mais equilibrado. Nesse stance do Patrick Peterson, ele tá com peso pra frente do seu corpo e com a base em split, o que indica que ele pode ir firme para esse bumper run, e é o que acontece. Então o Lockett deveria ter notado isso antes da jogada, ele não conseguiu perceber isso e acabou sofrendo esse contato, deixando seu peito totalmente exposto pro Patrick Peterson atacar ele. E o importante ressaltar aqui como o Lockett, ele consegue não só reagir ao contato que ele levou, e também como o Lockett, ele consegue se restabelecer na rota e também improvisar. Não sei se ele tinha esse stamp inside, não sei se ele já tinha pensado nesse release inside, mas foi o que deu para ele fazer. Então ele sofreu o contato, conseguiu sair por dentro e depois fazer um stack no Patrick Peterson. Muito legal também dessa rota é que, assim, nem sempre a gente vai conseguir correr as rotas como estão no playbook. Então a gente tem que saber se reinventar e saber também improvisar e conseguir estar no lugar certo na hora certa. It's all about the timing. Consegue fazer esse stem inside, fazer o stack, e aí sofre um tráfico ali no meio do caminho, acaba tomando contato de um outro cara que estava cruzando o campo. E o último coaching point, e o mais importante, essa recepção dele com uma mão, ele consegue botar o dedo indicador no lugar certo da bola, quando a gente tem que receber a bola com uma mão,
que é exatamente na quina da bola, e o fato dele manter os olhos o tempo inteiro fixados na bola, vidrados na bola. Então ele não larga essa bola com os olhos em nenhum momento. Se você vê no nosso curso de wide receiver, você vai ver que o Atos, um dos melhores wide receivers aí recebendo bola com uma mão no Brasil, ele ensina a técnica certa. Vou botar até um vídeo aqui de um drill que você segura o braço do recebedor e deixa só o outro braço livre para fazer essa recepção com uma mão. E é basicamente o que acontece nessa jogada. Patrick Peterson tava segurando o braço do Lockett e o Lockett consegue estender, fazer o full extension e ainda botar o dedo no lugar certo da bola, receber a bola e já começar o jogo voando. A primeira jogada, a primeira recepção, ela define como vai ser o seu jogo. Então a partir daí, a partir dessa bola, o Lockett já tinha confiança para fazer o que ele quisesse nesse jogo. Primeira jogada aqui, uma primeira para 10. Eles vêm a partir de um personnel, a partir do qual eles já haviam tentado uma shot play em drives anteriores. Então você vai ver um release vertical. A única diferença aqui é que ao invés de uma shot play, tem justamente um break no topo da rota, que é de tendência muito legal do Seahawks para começar. Uma coisa legal da gente saber, até então nesse jogo, em primeira para 10, os Cardinals, a defesa do Cardinals vinha tentando ser bem agressiva, jogando main com algum pacote de pressão envolvida. Porém, os Seahawks já diagnosticaram isso muito bem logo no começo do jogo e tomaram vantagem chamando uma short plays que tiveram grandes ganhos. E aí agora você vê essa mudança de comportamento dos Cardinals numa primeira para 10, no comportamento do número 20, que já tá em bail, e principalmente dos dois safeties, que assim que a bola sai, eles já estão em backpedal total. O único cara que tá um pouquinho fora dessa tendência é o Patrick Peterson aqui embaixo, que tá bem próximo do Metcalf. Mas você vê que, mano, ele também não tá jogando tão agressivo assim. Ele faz uma entrada rápido, speed turn logo depois e corre pro fundo. Você vê que a defesa já tá jogando um pouquinho mais conservadora. Bota específica do Tyler Lockett mesmo, ele corre essa curva com muita genialidade. Em geral, o que um WR ruim faria, conforme ele vai verticalizando aqui, chega no topo da rota, no que chega na profundidade da rota, ele é só ir reto, frear e voltar pra bola. Fazer o hard cut e voltar pra bola. Mas você vê que o Tyler Lockett, a razão pra ele ter ficado livre, é que bem no topo da rota você vê que ele quer atacar o ponto cego do corner que tá em bail. Fazer o corner que tá em bail, fazer um bail meio que pra trás. É uma técnica muito difícil de atacar justamente o ponto cego dele. E ao atacar o ponto cego do corner, ele aproveita para justamente mudar um pouquinho o tempo da rota e fazer o corner achar que ele tomou a decisão, que mostrou as cartas dele, né? Mas não é isso. Quando o corner acha que ele mostrou as cartas, na verdade ele mostra que ele tá correndo uma curl e não uma goal. Daí justamente a genialidade do Lockett. Eu tenho certeza que gostaria de ter voltado um pouquinho mais pra bola pra ver se ele conseguia sair desse tackle. Se ele sair desse tackle aqui, ele ia longe, bicho. E aqui simplesmente uma jogada sensacional do Tyler Lockett. Ele tá alinhado na parte de cima da tela, ele aplica o triple stick release e continua indo em direção ao defensor. O objetivo dele é congelar esse defensor pra quando o defensor menos esperar, ele ditar o tempo. Então ele aplica esse triple stick release, pisa firme e vai na rota cross, né? Ele quer cruzar o campo. Então ele consegue passar por esse tráfico de jogadores. E aí o Russell Wilson bota essa bola onde só ele consegue pegar. Tyler Lockett é um dos caras mais bizarros que eu já vi recebendo essa bola em final de end zone, aplicando o toe drag swag. Um cara absurdo. Então aqui eu quero ressaltar o ponto de que nessa bola over the shoulder, ele eleva as mãos dele no ponto mais alto, assim como diz a técnica. Então ele tem que buscar essa bola no momento mais alto, onde os olhos possam estar acompanhando a bola. Então, de novo, os olhos estão anexados à bola o tempo inteiro, e não no chão, e não na end zone, e não nas linhas. Você tem que sentir a end zone, você tem que saber onde você está no campo. Então primeiro você garante essa recepção, primeiro você olha para a bola, e depois você tenta procurar o chão para se manter dentro de campo. Dificilmente dava para marcar essa rota melhor que o Kirkpatrick fez. Ele cruzou, ele tentou fechar a janela de uma bola rápida, de um bulletzinho, e ele deu só o final da end zone. Então o único demérito dele foi estar jogando contra o Russell Wilson e Tyler Lockett, uns caras que tem uma sintonia, uma das melhores da NFL. E assim, é simplesmente incrível ver ele fazendo isso ano após ano. Tem aquela recepção incrível que ele faz contra o Rams. Eu vou deixar o vídeo aqui pra vocês. É muito difícil marcar quando o wide receiver e o quarterback tem uma sintonia dessa forma. Ele aplica o triple stick release, tenta congelar o defensor, cruza o campo, acelera o máximo que ele conseguir para cruzar esse campo e recebe essa bola no final da end zone com a técnica certa de over the shoulder, mantendo os pés em campo, e um baita TD num momento crucial para o Seahawks. Além de tudo, o cara é muito clutch. Aqui, o meio da 2-minute drill para terminar o primeiro tempo do Seahawks. Tyler Lockett vem em motion e indica que eles estão em algum tipo de zona. A jogada é o Peterson em cima dele. E não costumava ser ele, costumava ser o número 20. Na jogada anterior, o número 20 sofreu uma concussão. O Peterson, ele tá fazendo sinal meio atrasado, né? Tipo, aparentemente ele não tá numa posição ideal.
e jogando Bale, ele não mantém o Killshot. Logo conforme o Tyler Lockett está na linha de 31 jardas, ele já praticamente já fechou o Killshot do Peterson, né? Enquanto se fosse o número 20, o número 20 tinha o hábito de manter um Killshot maior em cima do Tyler Lockett por saber justamente o quão rápido ele é, né? É que nesse momento eles fazem um bracket legítimo pra cima dele. É o bracket, né? O corner vai jogar com outside leverage em Bale e vai ter alguém com inside leverage jogando meio que hover, jogando em trail em cima desse cara. Eu gosto de pensar como o pão de cima e o pão de baixo e o WR estando no meio, né? O pão de cima aqui é o Peterson e o pão de baixo é o Buda. O Buda tem a função de ficar por baixo, tipo, no quadril mais próximo da bola, enquanto o Peterson tem a função de ficar por cima e por fora do Tyler Lockett. O Lockett, ele quer combater esse bracket jogando e estendendo um pouquinho pra fora. Você vê que ele começa a rota dele no pé dos números, porém ele vai levando a rota dele pro topo dos números. Joga o stand pra fora por escolha dele. Ah, na linha de 32, ele já tá 2 jardas pra fora dos números. Por quê? Porque ele quer aumentar o espaço entre os dois caras que estão marcando ele. Ele quer fazer com que ele não fique tão espremido entre um e outro. Ele quer aumentar o espaço. Além disso, jogar o Peterson pra sideline. Que entra o primeiro erro do Peterson. O Peterson, ele é jogado pra sideline e ele mantém um killshot muito curto. Conforme ele tem um release de um stand externo, o Buda, ele consegue virar o quadril e correr pra cima dele. Na linha de 35, você vê que o Buda virou o quadril inteiro pra cima do Lockett e tá correndo na direção do Lockett. Aqui na linha de 25 jardas já, ele já tá quadril com quadril. Desempenho muito bom do Buda. Na hora de virar pra bola, ele tá em phase, ele tá com a mão no quadril, perfeito, ele tá com a cabeça na frente aqui, ó, na linha de 15 jardas. Na hora de virar pra bola, ele perde a bola. Peterson, que deveria estar por cima, como eu falei, já não está mais por cima, e Tyler Lockett não vai perdoar esse erro. Grande touchdown, uma técnica muito refinada, muitos detalhes que fizeram com que ele ficasse isso aqui, ó, com isso aqui de separação, que já é mais do que o bastante pra ele. Aqui a gente vê o Seahawks na linha de 3 jardas com personal 12, 2 tight ends, com o Lockett vindo nesse motion. E aqui é muito importante sobre make all routes look the same, fazer todas as rotas parecerem as mesmas para a gente poder, de certa forma, enganar a defesa. Então o Lockett vem nesse motion e todo mundo sabe que o Seahawks corre várias e várias drags, cross, rotas cruzando o campo. A gente vai ver ao longo desse film room o Lockett correndo várias dessas rotas. Então quando o Lockett vem nesse motion, ele quer vender pro defensor que tá marcando ele em mano a mano, ele quer vender que ele vai cruzar o campo, que ele vai entrar. Esse corner que tá marcando ele tá com outside leverage, porque ele tem ajuda dentro do campo. Então o Lockett, ele ataca dentro do campo pra fazer esse corner comprar dentro, pra ir assim poder voltar. E aqui você vê o Lockett fazendo dive release, é uma espécie de diamond release pra dentro. Então ele vende pra dentro e depois ataca pra fora. Então no momento que ele vende essa primeira rota, ele vende com quadril, ombros, olhos, e aí em 2 passes ele consegue quebrar, criar separação e atacar a lateral. Uma quick out. Conseguir vender essa primeira rota, quadril, ombros e olhos. Depois disso, ele conseguir acelerar depois da quebra. Muitos wides conseguem criar separação na NFL, mas poucos deles conseguem manter essa separação depois da quebra. Então por isso que é sempre muito importante acelerar full speed depois que você cria separação. Os erros do DB foi quando o Lockett, ele vem pra dentro, o DB joga os olhos pro backfield, né? Foi um play action do Russell Wilson, então quando o Lockett vem pra dentro, acaba que o DB come pra dentro, olha pro backfield e acaba perdendo a jogada por ter olhado e não ter mantido seus olhos nos quadris do recebedor. Marcação pessoal, ele tem que ficar de olho no Lockett o tempo inteiro. Então o Lockett vai perfeito, motion, vai pra dentro, vende a primeira rota, cria separação, mantém separação, acelera e o primeiro touchdown da noite. Essa jogada aqui, essa é a terceira vez que o ataque do Seahawks chamam ela. E nas 2 anteriores, o Tyler Lockett ficou absurdamente livre. É que por mais que seja uma cover 1, você vai ver os defensores dos slots jogar com outside leverage. Ele tem a vantagem externa ao invés de interna. Em geral, quando você vê um defensor jogando com outside leverage numa cover 1 com você, é porque não vai vir a blitz dos LBs. Ou ele vai ter algum nível de ajuda interna. Ou talvez é mesmo uma cover 0. Nessa jogada, a ajuda interna vem justamente do número 58 e desse outro linebacker aqui. Você vê que eles estão na linha, mas eles dropam e eles ajudariam no caso de uma slant ou de uma shallow cross. O problema para esse defensor aqui, o número 33, coitado, é que a ajuda dele fica presa na shallow cross do Metcalf aqui, que vem do lado oposto, né? Exemplo, do Metcalf, que vai atraindo a marcação mais rasa do segundo nível e que vai tirar a ajuda do Nickelback dos Cardinals, que tá marcando o Lockett. Agora esse cara não tem ajuda. Ele não tem leverage, porque a rota do Lockett tá indo contra o leverage dele. Ele tem muito campo pra correr. Ele não tem ajuda interna, né? Então só no desenho da jogada essa jogada já é muito boa.
E o Tyler Lockett, ele ainda coloca um tempero a mais nessa jogada. Joga o stay um pouquinho mais pra dentro. No topo da rota, ele dá uma hesitada, faz uma espécie de tic-tac-toe aqui. Dá uma desacelerada pra mudar o topo da rota. E você vê que o 33, ele vai paralisar por um instante. Essa quebra de ritmo é muito importante para que o DB não apenas consiga fazer uma transição fluida. Se ele não faz isso, você vê que o 33 está fechando. Conforme ele faz o release com o stem interno, o 33 vira o quadril interno e vem acompanhando ele. Se o Lockett não dá essa hesitada com o pressure step no topo da rota, o 33 só ia transicionar pro quadril dele e ia ter muito menos separação. Se não fosse um grande trabalho do free safety que conseguiu antecipar isso muito bem, o Buda Baker aqui, essa jogada ia ser um touchdown até, cara. Quem me segue há um tempo sabe que eu já falei dessa jogada. Apesar dele ter tido lá 15 recepções, 200 jardas, 3 TDs, essa foi a jogada que mais me chamou a atenção nesse Sunday Night Football. Esse cut block, esse bloqueio perfeito dele. O que eu achei muito legal é a comemoração dele depois desse bloqueio, porque foi o bloqueio que poderia ter ganho o jogo para os Seahawks se não tivesse sido um holding marcado sobre o outro wide receiver. Mas enfim, a parte dele ele fez. Ele é um cara competitivo, ele é um cara que faz tudo pra vencer. Aplicou a técnica correta do cut block, né? Ele foi como se fosse correr uma rota, como se fosse bloquear full speed, e no último momento ele abaixa o ombro e ele dá essa giletada no Patrick Peterson. Bloqueio excelente, um bloqueio dentro da regra e que poderia ter ganho o jogo pro Seahawks se não fosse uma falta boba. Cara, essa jogada aqui do Lockett, ela me chamou muito a atenção porque ela mostra um aspecto do jogo dele que é muito sutil, que poucas pessoas vão realmente valorizar. A primeira coisa que a gente tem que entender aqui é que esse é um conceito de mesh. Você vai ter dois caras cruzando embaixo, um running back numa wheel, o Metcalf com uma ameaça vertical entre segundo e terceiro nível. E aí o Tyler Lockett, ele tem a função de entrar no meio das hooks e buscar espaço. A esperança de que o segundo nível, os linebackers, fossem ficar presos em algum tráfego com as meshes, né? Após o snap, eles se revelam numa cover 4, porém, com o Mike dropando muito. Você vê que no snap, o Mike vira o quadril inteiro e ele corre pra trás. Eu imagino que isso tenha sido um ajuste durante o jogo dos Cardinals, que contra esse alinhamento de bunt tight, eles já haviam levado um passe justamente ali em drives anteriores, né? Porque esse 58 não tava profundo bastante. Pega o Tyler Lockett meio de surpresa, né? Porque essa é a única jogada no qual isso acontece. Isso não é uma tendência, pelo menos não durante o jogo. E aí o Tyler Lockett, que tem que buscar espaço, que em geral é no meio do segundo nível ou mesmo atrás do segundo nível, agora ele vê que o espaço tá na frente do segundo nível, né? Por quê? Porque o segundo nível dropou demais. E ele reage rápido, ele chega na linha de marque dele, se vai até um pouco além, e ele já para e recebe a bola. Isso mostra como que ele consegue fazer bons ajustes após o snap. E essa aqui é a grande sacada. Jogadores ruins, eles não conseguem fazer muitos ajustes. Jogadores bons fazem ajustes no pré-snap. Jogadores ótimos, como o Tyler Lockett, fazem ajustes no pré-snap, mas principalmente no pós-snap. Isso aqui é um bom exemplo disso. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido o Film Room dessa semana. Muito bom ter o Tyler Lockett aqui, um dos caras que eu sou fãzaço. E eu tô aí esperando pra ver o que vai acontecer nessas próximas semanas. Ainda tô esperando por DeAndre Hopkins, ainda tô esperando o Michael Thomas voltar de lesão. Tô esperando ver o que o Antonio Brown vai fazer na NFL. Olha, esse cara é absurdo, é uma das minhas maiores referências de route running desde que eu comecei a jogar futebol americano. Se der espaço pra ele, o cara vai produzir. Então é isso, galera. Deixa aqui nos comentários o que vocês mais curtiram. Já curte o vídeo, deixa um comentário aí e ativa o sininho, porque a gente ainda tem muito mais por esse ano aí por vir, e eu tenho certeza que ainda vai ter muito filme room legal aqui. Então é isso, galera. É nóis!